Vou plantar no nosso projeto de remodelar a floresta essas mudas aqui hoje. Elas aparentemente não são umas mudas que estão muito bonitas, porque eu fiz elas há pouco tempo, mas e todas elas estão brotando e a raiz delas, que é o importante, estão boas. E nós estamos na época do início da chuva, da nossa estação de chuva aqui, nessa região tem uma estação de chuva. Se a gente não aproveitar ela, depois você não planta. E eu estou levando aqui manga, amora, caju, mamão. O que eu encontrei aqui é no momento. E nós vamos lá plantar juntos. Chegamos ao primeiro local onde nós vamos fazer as mudanças. Eu já derrubei aqui e fiz. É importante saber a posição que vai ficar o sol, porque é o sol que é importante, principalmente o sol da manhã. E aqui vai ser tudo plantado de frutas. Eu estou começando hoje. Hoje não, eu já plantei dois pés de manga, eu vou até mostrar eles como eles estão, que eram as mudas antigas que eu tinha. E elas estão bem bonitas, viu? Aqui. Essas daqui eram as mudas que estavam já preparadas e vieram. Não, e as outras ficaram pequenas porque foram feitas agora esses dias. Mas nós vamos ver como é que se faz. Quem assistiu o vídeo Acampamento no Quintal viu eu plantando essa semente aqui de caju. Ele está bem bonitinho, viu? Eu plantei essa e outras. Tem outra bem ali assim, ó, um pouco mais na frente. E ele está melhor do que o que eu trouxe. O caju, quando plantado no lugar, ele se sente melhor. Nós vamos encontrar outros ainda aí. Acabei de fazer como é que chama? Pomar. O primeiro pomar que eu vou deixar para os bichos aqui. Eu plantei aqui mais de 30 mudas de árvores, que hoje estão pequenininhas, como eu estava mostrando aqui, essa aqui é uma mangueira. Dentro de mais alguns anos ela vai estar imensa, bem maior do que essas que estão aqui. Aqui, esse pedacinho aqui eu ainda vou derrubar e plantar mais algumas frutas aqui. Mas o que era para ser feito hoje já foi feito. E agora eu tenho que esperar, que o restante é parte é o sol, né, que vai fazer.
Eu faço a minha parte e o restante ele completa. E aqui é gostoso de pisar nesse chão, que vocês não sabem o tanto. Eu gosto de andar descalço por aqui. É o meu tapete de folhas. É macio, gostoso e extremamente sadio, rapaz. Eu acho bom demais isso. E aqui eu encontrei um outro pezinho de caju, daqueles que eu plantei primeiro. É, eu espero que aqueles que continuem assistindo o Bruxo da Floresta vejam o resultado desse serviço.